one of the hot spots, one of the main action spots in Da Nang. Menino, como rasga, viu? Minha nossa! Que dança é essa, papai? Viu, viu, viu? Toma, tunga, tunga, tunga! Welcome back for another good one. I got a hot one for you tonight. Central Players here in Da Nang. This place is banging. It's a very, very unique bar, so you're gonna get to see all about it tonight. Let's go and dive in. Central Players, Da Nang, one of the hot spots, one of the main action spots in Da Nang. Tô te dizendo que isso aí é mundial, requebra mais que mulher. Meu, fechou de cadeado. Tem outra curiosidade daqui que eu ainda não tinha visto em alguns lugares públicos, restaurante, pub. Aqui eles aceitam nada mais, nada menos do que Bitcoin. Então quem tem Bitcoin guardado que quer vir pro Vietnã, fiquem sabendo que em alguns estabelecimentos aceita sim, viu? Eu sou fã do Bitcoin. Vou fazer um zoom na parte de cima para vocês verem. Eles têm iluminação muito boa aqui, de ambiente aberto. Aqui é um ambiente aberto, porém, um ambiente de boate. Pra cá. E toda a estrutura lá de baixo. É pequeno aqui, eu acho que é pra uma turma mais reservada. This is sad. We gotta win the thing right now. You ready, though? Brasil, eu não digo é nada, eu digo é vale.
Danang e lotado. Bastante frequentado aqui. Eu acredito que de segunda a segunda deve ter sido um de pessoas. Brasil! Aí aqui, realmente eu sou muito diferente deles e de todos os gringos que vêm aqui. Eles sempre perguntam de onde eu sou. I'm from Brazil. Everybody say! Olha a atração que eu tava procurando! Viu? Ele não dançando, ele rebola! Minha nossa! Que dança é essa, papai? Viu, viu, viu? Toma, tunga, tunga, tunga! Menino! Isso é um verdadeiro pau-perê! Viu? You enjoy Central Players. I told you it was gonna be a banger, so I'm gonna call it a night tonight. Hope you guys enjoyed. We'll see you on the next video. Be sure to like and subscribe, and I love you guys. Have a good night.